Ai, meu Deus, eu vou me segurar aqui. Vou passar um, dois, três, tchau. Esse na velocidade. I can't hear you, brother. Não. Sorry? Zero. A velocidade que esse negócio vai é incrível. Oi, gente, estou aqui descabelada, tentando fazer uma maquiagem super rápida, porque a gente vai lá no centro agora e a gente já está atrasado. E a gente acordou super tarde depois de ontem. A gente foi conhecer um bar aqui em Londres, Sushi Samba. Perfeito, maravilhoso, mas ficou muito tarde. E a gente nem dormiu direito. E a gente vai tentar ir lá no centro fazer umas compras hoje. E à noite tem Réveillon, né? It will not be stopping at the next station. Oi, a gente já saiu de casa depois de um século. Três horas pela manhã. Mentira, porque foi o Tarso que me enrolou. Né? Três horas. Mentira, porque eu nunca fiz uma maquiagem tão rápida assim na minha vida. Então a gente tá no metrô indo pra Oxford Street. É o nosso novo amigo da Tiozinha. Oi. Nosso guia turístico de hoje. Então vamos lá, tá? Até agora. Estamos em Piccadilly. Um lugar muito conhecido aqui em Londres. Já está a noite, estamos aqui, estou aqui, encontrei ela agora, só agora, Rubia. Já anoitecendo. Passei 2 horas no Topshop, preciso conversar com vocês sobre o Topshop, é um caso muito sério, seríssimo. É muito amor envolvido. Não, nem tem palavras. E depois eu falo sobre esse lugar que se chama Topshop. Agora eu acho que a gente vai... Pra onde a gente vai agora? Pra casa? Eu, por mim, ficava aqui mais. Eu também, mas os meninos querem ir embora. Porque hoje é Réveillon e a gente precisa se arrumar também, né? Porque vai estar tudo
cheio de gente. É, aí o trânsito começa a ficar bem devagar. Mas eu não quero ir embora, não. Porque aqui fica tá mais, demais. Fica mais. Olha que bonitinha essa loja, amor. Ai, gente. Tem que estar no Brasil agora. Oi, gente. Estamos saindo já pra festa atrasados. O táxi tá esperando. Mas eu vou mostrar o que eu estou vestindo hoje. Olha, esse é o look dela. Esse terno. Feliz ano novo. Encontrei o Jazes, que veio salvar o meu dia. Ele acordou e veio. E o povo ainda deve estar dormindo ainda. E a gente está aqui aproveitando, turistando aqui enquanto no shopping, né? Porque eu já estou sentindo espinho. E essa é a vista, né? Que eu não consigo. Essa roda gigante aqui é muito top. Quero subir nela, mas eu vou deixar pra fazer no verão, porque tá, o tempo não tá muito bom. Bom dia, gente. Hoje é o último dia aqui em Londres. E claro, eu quis ir fazer shopping, né? E estou aqui então na Oxford Street de novo. E os meninos saíram. Eu quis ficar sozinha para ter mais tempo. E agora eu vou nas lojas de novo. Vou ver se eu consigo filmar o Topshop, tá? Não sei, eu acho que não pode. Mas eu vou tentar. Passei no vermelho. Então, vamos lá, depois eu mostro o que eu comprei. Oi, gente, tô aqui dentro, tomando um suco, segurando as coisas que eu vou comprar. E na pracinha de alimentação, porque aqui tem tudo, né? Banheiro, tudo. Vou tentar. Música.